Oi, gente, boa noite. Estou aqui com a Renatinha. Vocês lembram, né? Que ela participou aí dos outros vídeos. Ela adora participar dos vídeos. Aí, assim como a gente não faz fogueira, né? Eu vou ali na casa de quem fez. Quem fez foi Flávio, na casa dele. Aí eu vou mostrar pra vocês, né? A fogueira. Ele tá fazendo, né? Botando agora, né? Fogo lá. É. Vou mostrar pra vocês aqui a rua. Bora lá. Pega rápido, assim a Flávio. Vai ver, né? Não sei também. Essa vai demorar, bicho, Flávio. Isso aí tem óleo diesel. Vai pegar o ligeiro, sei lá. Não, eu digo assim, a madeira, né? É, vai. É só A madeira dela vai demorar, viu? Porque é a madeira boa, viu? A madeira arretada, a madeira. Aqui vai ser